Olha quem acordou. Filho, Bob. Tá aqui com a mamãe fazendo a meditação. Na verdade, ele assustou com a lenda. Deu até uma latidinha. Shhh, Bob. Bob. Não, não. Não pode lá. Psh, Bob. Ele tá vendo o au-au lá embaixo, ó. Olha lá. Ele não pode ver um cachorrinho, ó, que ele quer interagir. Shhh, shhh.